gente, isso aqui na entrada já temos tanto exposição, ó, expositores. Essa parte começa um sofás. Bom, acho que eu já mostrei esses sofazinhos aqui pra vocês muitas vezes. Eu vou mostrar alguns que eu acho que vale a pena. R$299 esse aqui, é bem bonitinho. Em dois lugares ele é pequenininho, mas é bem bonito. Esse aqui, quanto é que é? R$329. Bem bonitinho também. Esse aqui é bem fofinho, ó. Tá R$407, eu acho esse. Capa pra sofá de três lugares. Onde é que tá essa capa? Não sei. Tem esse aqui, R$769. Lá em cima tem uns bem bonitos também. Olha, aqui tu consegue ver os tipos de tecido que tu quer, né? O jeito que tu quer. Deixa eu ver lá daquele outro lado. R$599 esse. Ó, R$699. Esse aqui é muito simplesinho, ó. E ele é R$89. Quebra o galho, né? Mas ele é bem durão, sabe? Temos coisinha pra apoiar os pés, R$79. R$179 esse sofá. Deixa eu ver esses aqui, R$630. Esse aqui é o mesmo preço, só que é cinza. Não, R$159 esse aqui. R$159. Olha esse, R$799. Show. Olha a poltroninha que linda, R$320. R$500 aquela ali, R$560. Esse aqui é R$259. Olha as mesinhas que bonitinhas. Gostei desses vasinhos também. Conjunto de três vasos, R$7,50. R$29 a mesinha. Vamos ver, peraí, o que eu tenho aqui. R$1.599 esse aqui. Aquele ali, ó. R$449. Esse aqui, R$799. Esse aqui é o mesmo preço. E esse aqui, bonito, olha. R$829. Esse aqui, R$479. Bem bonito ele, olha. Aí já temos exposições. Olha que lindo. Olha isso. R$15 esse coisinho, acho um amor. Olha, R$4 esse tapetinho assim, sabe? Olha que amor essa secretariazinha. R$149. Cozinha linda, como vocês podem ver. E aqui tá dizendo, ó, combinação dos móveis dessa cozinha, R$2.927. Com eletrodomésticos, R$7.442. Então, com aqueles eletrodomésticos ali, ó, e provavelmente com luzes, essas coisas, sabe? Eu amo essa pia, R$299. Os armários são lindos, olha essa coisinha, R$29. Uma cadeira linda, olha. R$59, acho que é bem confortável. A mesa show também. Tudo lindo esse espaço. Olha que lindo essas coisinhas, ó. Deixa eu ver se é gaveta. É. Lindo. R$510. Combinação de arrumação. Bem bonito. Prateleiras, R$49. Esse aqui é bem bonito também, ó. R$214. Show, combinação de móvel para TV. Lindo. Nossa, a mesa aqui é R$169 de área externa. Cada cadeira R$69. Bem bonito. Show. Olha essa salinha aqui mais simples, ó. Mas bem bonitinha, rosa e azul. Olha que lindo. R$58 aquelas prateleirinhas ali, será? Show. Ó, aquele sofazinho mais simples ali, de R$89. Ele vira uma caminha também, né? Bem simplesona também, ó. Tem esse aqui que também vira R$159. Acho que aquele ali também vira, se não me engano. Olha esse aqui também. E é R$379.
Olha, aquela capa rosa, né? 249 ali em cima, 249. Acho que aqui era do Sofascama, se não me engano. Esse aqui é 379. É bem bom esse preço. Vamos ver esse aqui. 889, 529. Esse aqui eu acho bem lindo, olha. 699. Lá, aquele lá, 389. Aqui tem a área das mesinhas, ó. Olha só. Acho que esse aqui é conjunto, 29. Eu acho que é. Aquela ali é 7, que todo mundo tem em casa. Todo mundo mora aqui. 59, 55, 29, 19, 49, 29. Aquela ali é 19. Muito bom o preço. 15 essas daqui, ó. Olha que bonitinhas. Tem várias cores. 199. Essa aqui é 99. Essa eu acho bem bonita, olha. 129. Qual o tamanho? 157 por 40. 199. Aquelas ali eu acho bem bonita. 59. 55 essa. 129, 99, 219, 119. Tem umas mais diferentonas aí, ó. Aqui eu tenho poltronas de 259 por 189. Aquela ali 179. Tem essas aqui 199. Aquelas ali 139, 85. 159. Essa daqui é quanto? Não diz. 70 euros essa, ó. Parece boa. 89. Eu acho que essa daqui tem vários estilos assim que ela fica, sabe? Essa aqui é 65 e 35 a do lado. Mantinha. Quanto? Não disse quanto. Ah, não, 19 é muitinho. 69, 149. 149 essas outras aqui. 139, 149. 129, 169. 149 a rosa. Tudo lindo. Ah, tem aquela ali que é 32. É bem famosinha essa. O preço é bom. Interessante, não sei se é confortável. Ó, daí aqui tu vai andando, tem mais ambientes para tu poder chegar no próximo lugar. Vamos ver se tem uma coisa legal. Olha que lindo! Lindo! E aqui a gente chega numas prateleiras. Eita, tem um monte de promoção aqui, ó. Ó, esgotado, saldo esgotado, esgotado, esgotado. Vamos ver o que tem de bom. 55 essa. 49, 69. 199. Eu acho bonitinha essa daqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Isso aqui é 25, olha. Imagina pintar ela de dourado. Que ela é de aço, sei lá. O que que é esse material? Esse aqui é legal também, ó. Não tá o preço. Temos várias prateleirinhas de tudo que é preço. 12, 14, 9. Tem ali também, ó. Vamos ver se aqui é 3. Esse tipo aqui. 4. 4 ali embaixo. Essas aqui são mais caras, 12, mas são bonitas, né? Então, temos essa daqui a 2 eurinhos. Ela é bem simplesinha, né? A gente tinha uma dessas, acho que o Gabi até deu. Eu acho que só pra prateleira é 2, os coisinhas é 1 euro, aqueles L's. Aqui nós temos essa.
Aquela ali é dourada, ó, 14, bonita, 9,99 é branca. Deixa eu ver essa daqui. Eu acho que eu tava com a mão no microfone, mas tudo bem. É. Eu estava, ai meu Deus, eu estava com a mão no microfone. Tá. Aqui é 39 esse coisinho, acho bem bonitinho. Vou botar umas besteirinhas só. 49 aquela ali, 27 de baixo. Essa daqui, ó, 45, olha. Eu acho muito legal, mas é só uma, né? Ou é essa ou é essa. Acho bem bonitinha pra botar uns bonecos. 9,99, ó, as prateleiras. Então tem essa que é 5, 9. Tem a grandona lá, 19, 9, 19. Depende de qual tu quer. Aí já tá aqui pra tu pegar. Tem as caixinhas também, ó. Quer dizer, na verdade isso aqui é pra aquele móvel deles ali, que tem vários tamanhos. E aí tu pode comprar as gavetas, pode comprar as portas, porta de vidro, ó, se tu tem coleção de alguma coisa legal. Ou uns nichinhos assim pequenos, até pra botar garrafa dá. Ou aqueles ali também.